leva quem ficou por 20 anos ou mais. Eu iria a pé, o meu amor, bandeira. Eu iria a pé, meu pai, sem um tostão. Alegria é guardar em cofres catedrais. Na varanda eu vejo o meu amor. Tem bênção de Deus todo aquele que trabalha no escritório. Bendito é o fruto dessas Minas Gerais. Minas Gerais. Catedrais, na varanda encontro meu amor. Tem bênção de Deus todo aquele que trabalha no escritório. Bendito é o fruto, bendito é o fruto, bendito é o fruto dessas Minas Gerais. E parora andando, andando, perguntando, e andando, bendito é o fruto, bendito é o fruto, bendito é o fruto. Dessas Minas Gerais, Minas Gerais. Prazer, hein? Prazerasso estar aqui no Conservatório, convite aí da UFMG, Festival de Inverno, que beleza, né? Que, pois é. Que história tem... Esse lugar, o Conservatório, é um lugar que tem uma história incrível, né? É. O Conservatório. O Conservatório aqui música, né? É um lugar onde a música tem um espaço, né? Tem, é verdade. E, Toninho, poxa, é um prazer imenso estar com você aqui, Toninho. Pô, muito obrigado. Ah, que isso. Prazer, sim, nessa, é meu, Maurinho. Muito nosso projeto. A gente fala mais do que toca, né? Então, Toninho, isso aqui é o projeto Conversas Musicais, né, que a gente está participando dentro da programação do Festival de Inverno. Claro. Toninho, queria ver com você, conversar, a gente conversar, trocar uma ideia. É, você sabe que a gente... Tem a coisa do chamado, né? Que a gente, quando a gente é chamado para a música, né?
que isso é um momento da vida de todo músico, assim, um momento precioso, né? Quando a gente sente esse chamado para a música. Mas quando que você sentiu isso? Como que é? Conta para a gente essa história. Olha, eu acho que, como eu sou de família de músicos, lá meu avô era mestre de bandas do interior, e minha mãe adorava música clássica, meu pai também, aquelas modinhas mineiras e tudo. Acho que na barriga da minha mãe já me manifestava, viu? Acho que a música já estava me chamando, né? Porque eu me lembro assim que, na verdade, mais para trás que eu me lembro, eu devia ter 5 anos, quando pintou um pianinho branco de presente, alguém me deu lá, uma tia, assim, mas foi muito bacana. Mas antes disso, a minha mãe falava que quando eu tinha 1 ano, quando eu nasci, eu chorava ouvindo uma música chamada Nonaná, que era tipo uma rumba cubana, assim. Eu nunca descobri essa música, o áudio dela. E aos 3 anos eu chorei ouvindo Debussy. Quando a minha mãe viu eu chorando Debussy, aquele Clair de Lune, né? Aí ela falou, ah, meu filho aí vai ser músico. O pai dela já era músico, né? Ele tocava bandolim nas costas até naquela época, tipo Jimi Hendrix, né? Tocava assim nas costas, tocando. Ela, as irmãs dela, minhas tias, Clarice, também tocavam no bandolim na orquestrinha do pai. E deixa eu contar uma historinha rápida. A gente está aqui no conservatório em frente ao Palácio das Artes, né, que é na mesma área, no Parque Municipal, onde construíram aquele primeiro teatro, que foi o Francisco Nunes, né, que é o Francisco Nunes. E você acredita que meu pai é daquela época, né? O Francisco Nunes parece que foi o primeiro regente de orquestra municipal, que ainda era no Teatro Municipal, onde depois virou... ele era maestro de banda... O Francisco Nunes. Francisco Nunes foi o primeiro maestro da Municipal, onde era o Teatro Municipal, que depois virou o Cine Metrópole, né? Cine Metrópole. Que hoje é um banco, enfim, as coisas vão mudando. Mas minha mãe escreveu, com a idade de 60 anos, ou 70 anos, minha mãe escreveu a biografia do meu avô, do pai dela, e dizendo que uma vez, e nessa biografia ela cita no final, que um pouco antes do meu pai morrer, ele recebeu uma visita do maestro Francisco Nunes, que falou assim, ó, mestre João, só os anjos tocam as músicas tão bonitas quanto a sua, olha assim. E ele foi aluno do meu avô. E eu tenho... Aí, em 2013, a gente constituiu uma fundação, um instituto para recuperar a obra do meu avô, do João Horta, né? Que já tem coisas lá no Museu de Música de Mariana, enfim. Então, toda essa história que já vem de música para mim, não devia ser outra coisa, assim. A música, desde o início, ela já estava me chamando. Aí passei ouvindo aquelas músicas, todas aquelas modinhas mineiras, em festa de congado, em barraquinha que tocava música nordestina. Mas quando chegou na época da Bossa Nova, aliás, um pouco antes da Bossa Nova, me lembro que na época do Samba Canção, a primeira música que eu toquei foi assim, ó. Risque o nome do teu caderno. Eu gostava, eu fazia só esse baixo. Risque. Adorava do Ari Barroso, né? Mineiraço. E aí, aos 13 anos, já comecei a compor música. Então, assim, a minha ligação com a música acho que vem de outras eras, viu? Porque eu não tenho como explicar, assim, foi um gosto... eles dizem que a música é que chama, não é a gente que chama a música, né? É o que você falou, né? Então, a gente depois fica tentando ficar perto dela, né? Fica, não, pega o violão, pega os instrumentos e fica tentando ficar perto o tempo todo eu tô jogando para poder ela não me abandonar essa força, né? Que é o lance bacana de desenvolver o ofício, né? De aprender... Desenvolver o ofício, claro. que tem muito a ver com o treinamento, com a recorrência de estar com o instrumento na mão, de estar na comunidade. Toda música tem um lance da comunidade. Tem, como sim. É que era esse momento da comunidade? Assim, quando você começou a compor e começou a tocar? Começou em família, né? Com meu irmão, já era músico, Paulinho, tocava contrabaixo. Aí também, paralelamente ao clássico, já vim ouvindo jazz com meu irmão desde os 7, 8 anos de idade. E aí a primeira comunidade, assim, a gente se encontrava lá em casa, a gente se reunia para... minhas irmãs dançavam foxtrot naquela época e a gente ouvia Frank Sinatra e Count Basie ao mesmo tempo, tantas coisas assim modernas, que para mim foi muito bom. E eu comecei, a primeira vez que eu me
desenvolvi mesmo com a comunidade musical foi quando os músicos, amigos do meu irmão, começaram a ir lá em casa, né, fazer a hora dançante lá, né? Paulinho. Aí eu conheci a S, Valtinho, Chiquito Braga, que foi o cara que me deu a luz da guitarra, da roleira, fazia as pestanas todas doidas assim. Então foi o primeiro contato que eu tive e recebi tive uma resposta muito positiva deles, né? Falar, pô, Paulinho, você tem um irmão, pô, isso aqui é especial, dá força para ele. E Paulinho era meu maior fã, né? Paulinho, toda a minha vida, a minha carreira, eu devo a ele. Claro, também a minha irmã Gilda, produtora que está até aqui presente, manager, viaja comigo o mundo inteiro. E a família toda, minha mãe me incentiva, mas o Paulinho foi aquele cara que começou, né, a história. E me mostrou para os músicos, falou assim, isso aí vai ser músico, isso aí não tem jeito não, isso aí... Falei, ai, que bom, ué. Aí eu fiz a primeira música aos 13, depois o Conjunto Aécio Flávio gravou o Flor que Cheira Saudade, que eu fiz com a Gilda, nossa terceira música, composição, letra dela, no disco Melhor da Noite, em 64, com o Conjunto Aécio Flávio, com o Valtinho, o Márcio José cantando. Então assim, pô, com 14 anos, uma música gravada, eu queria o que mais, né, mãe? É. Puxa. Então, só continuei e estou pedindo, rezando a Deus para a música continuar me chamando, que eu tenho muita coisa para criar ainda. Isso aí. Deus Toninho, quiser. Você tem um livro lindo, que é o 108 Partituras, né? Ah, que, é um projeto maravilhoso. Bacana, a gente vai falar dele mais na frente. Mas é porque nesse livro as músicas estão organizadas por décadas, né? E essa que a gente tocou, que é o Aqui, Ó, é da década de 60, né? Eu fiz mais ou menos em 68, Aqui, Ó, com a letra do Fernando. Foi numa época que eu estava começando a me exportar, já tinha estado com o Milton Nascimento no festival em 67, Festival Internacional da Canção. E aí o Brant, que escreveu a letra do Aqui, Ó, falou assim, escreveu uma letra tipo assim, ó, vai para o Rio, vai a pé, ou seu tostão, ou vai de caminhão, porque você tem que estar lá, porque aí é a maior vitrine do Brasil, era o Rio, né? Uhum. Naquela época e tudo. Aí eu... Ele fez essa música, e o Bituca gostou, o Milton, né, Nascimento, aí gravou em 69, um ano depois, naquele disco que tem o Beco do Mota, Pai Grande, né, um disco bem diamantino, um disco bem emblemático. Aí a gente tocou, e foi a primeira vez que eu cantei também, eu cantei um trechinho assim, na varanda eu vejo meu amor, né, bem assim, tímidozinho e tal. Pô, com Bituca, mas, né? Com Bituca, ainda mais, né, que puxou o trem, né, então foi ali que eu realmente comecei assim, a entrar na coisa assim, do profissional e realmente levar a sério mesmo. A coisa já estava indo muito bem. E logo depois ele gravou o Durang Kid em 1970, né? E foi um ano depois, já foi aquele disco já com Sonho Imaginário, do qual minha irmã, a Judinha, foi coprodutora junto com o José Minas, no primeiro show do Milton no Rio de Janeiro, chamado... Milton Nascimento e o Sonho Imaginário, né? E eu tocava lá, e eu tocava pior lá, eu era convidado deles. Não pertencia à banda ainda não, na primeira formação. Mas o Durang Kid também foi uma música que virou histórica, virou emblemática dentro do meu trabalho, né? Vamos lembrar? Vamos nessa. Vamos embora? Eu sou
Eu não entendi nada dessa letra quando o Fernando me mostrou, Drunkid e tal. Eu falei, Toninho, é a arma do poeta e a letra e tal. O cara não tá atirando, não tá matando ninguém. Falei, tá bom. E eu me lembro que quando eu tinha lá, né, nos anos 60, eu era o rei de ali no Banco da Lavoura, e assistia aqueles cowboys. No Cine Brasil tinha cowboys sábado, 10 horas da manhã, tinha... Aqueles cowboys, tudo em preto e branco, Wyatt Tepp, Roy Rogers, todos aqueles caras. Aí ele fez o do. É, aliás, ele fez o Durango Kid. Durango Kid. Que bacana. Super-herói, né? Super-herói, claro. Beleza. Nós, nessa pandemia, somos super-heróis também, né? Também. Todo mundo, né? Todo povo mundo. Brasileiro. A gente tem que falar, a gente está sem máscara aqui, mas a gente não tem público hoje, só a equipe que está gravando. E ali fora do palco está todo mundo de máscara também. Na proteção que a gente tem que estar, porque realmente... Né, a barra está pesada, pegou, né? Está melhorando, mas vamos continuar, né? Vamos. Continuar se protegendo, porque temos todos muito caminho pela frente, se Deus quiser. Se Deus quiser. Tony, seguindo aqui. Aí, tem... você já falou do Milton, né? Que o Milton... você gravou portas, com ele, né? Com abriu as portas, uma pessoa fundamental, assim, para... Para a música de Minas, né, Bituca, querido Bituca. E aí, como é que é essa coisa do Clube da Esquina? Que aí, conta para a gente um pouco, como é que você entrou no clube? Como é que é essa história do clube? Olha, eu fui dos primeiros amigos do Milton, né, quando ele veio para Belo Horizonte. E ele apareceu, eu não sei, na verdade, como ele apareceu, mas ele chegou aí com o Wagner Tiso. E a minha irmã mais velha, a Letícia mais velha, lembra muito que o Bituca ia lá em casa com meu irmão, no final dos bailes da vida, ia lá fazer mexido, de terninho, assim, um terninho marrom, falou que até que o Milton usava um terninho marrom. E essa história quase ninguém sabe. E eles iam lá fazer mexido antes de dormir e tal. Então, ele veio tocar na noite e entrou na banda do Marilton Borges. Né? Agora, eu não sei se ele conheceu o Marilton antes, talvez... Porque ele morou na casa dos Borges, né? Parece que ele estava morando ali perto, ele sentou num edifício Levi, num lugarzinho, assim, tocando violão, aí o pessoal escada. Dos Borges... A história diz que é na escada, né? Na escada, ele né? Ele estava na escada... Falou, que pô, o cara toca muito bem, vão lá em casa e tudo, né? Vamos tocar lá em casa, que todo mundo é músico, não sei o quê, poeta, artista, cineasta, o Marcinho... Aí, cara, poxa, aí ele foi lá e o pessoal perguntou, e aí, você está morando? Eu falei, não sei, estou chegando agora... Eu tomei sem lugar para ficar, aí ficou morando lá com os Borges, né? Aí depois mudaram para Santa Teresa. E nesse tempo que eu convivi com o Bituca, foi mais ou menos em 65 que eu o conheci, eu devia ter 15 para 16 anos, ele devia ter 21 para 22. E teve uma hora dançante que depois que todo mundo foi embora, o Bituca ficou. E meu irmão falou assim, Toninho, toca a sua primeira música para ele, né? Vem meu barquinho, vem me buscar. Toquei o cheiro de saudade. Nasceu da flor, perfume que me fez lembrar você. Aí ele tocou as primeiras músicas dele, Barulho de Trem e tal. Então a gente criou uma certa amizade. E em 66 fizemos uma primeira música, melodia minha com a letra dele, que chama Segue em Paz. Segue em paz que eu já vou pela vida. Lá se vai esse tempo em que o bem
longe está demais, tão distante está e a gente quer ficar. Um samba canção daqueles, né, de dor de cotovelo, aquela, uma letra linda dele. Cara, aí, pô, 67, nesse, um ano depois, a gente coincidiu da gente se inscrever no Festival da Canção Popular no Rio de Janeiro eu tinha duas músicas e eu tinha três. Ninguém mais tinha mais que uma música. Só Vinícius Moraes tinha duas letras. Aí todo mundo queria saber quem é esse Toninho, quem é o Bilton. E ele era o último, a gente sempre ele ficava por último, tipo, todo mundo já sabia da voz dele, grandiosa. Ok, o Milton fez o maior sucesso no Maracanãzinho e com Travessia ganhou o segundo lugar, foi uma viagem muito linda. E com essa amizade. Continuou, em 69 teve o Festival Estudantil da Canção. Aí é que reuniu o Lô e o Beto, né? O Lô já conhecia o Beto não sei de onde, e por coincidência, ainda no edifício Levi, o Beto morava, eu morava no mesmo prédio do Beto, ali na Rua Tupis, onde tem até a placa em homenagem ao Clube da Esquina, ali também ele morava no nono andar, eu morava no segundo, e o Lô no edifício Levi. Aí eu vi os dois de chapeuzinho toda hora passando lá na rua, aí eu falei, ih, aqueles roqueiros ali, aqueles jovens garotos, né? Eu falo, pô, aquele cara da Bossa Nova, aquele fresco lá tocando acorde sofisticado, não sei o quê. Aí em 69, cara, juntou Tavinho Moura, juntou Beto no Equatorial, o Lô, e eu, Nelson Anjo. Então, assim, ali foi um grande encontro de um pessoal que se aproximou depois do... Como o Beto se aproximou do Lô, e eu já conheci o Bituca. Aí a gente começou, depois mudaram para Santa Teresa, começamos a frequentar lá, nas esquinas, né, Paraisópolis com Divinópolis. A mãe dele chegou lá um dia, essa pessoa só fica aí zoando na esquina, né, parece um clube da esquina, aí até pegou. Pronto, pegou. Pegou. E aí, cara, aí foi a sequência natural, né? O Milton foi chamado para gravar o disco da Naya Maia, com produção do Ronaldo, que ajudou a fazer a ponte e tal. E tinham tantas músicas, né, que pô, gravaram um álbum duplo. Né? Teria sido o primeiro álbum duplo se a Gal não tivesse lançado. O Legal, né? Primeiro, né? O Legal foi o primeiro. Né? Teve uma coisa de tempo, acho que ele foi gravado até primeiro. Foi gravado primeiro. Mas foi lançado depois. Com toda a ficha técnica, cheia de fotos, né? E aí não parou mais, né? A gente criou uma amizade que está aí até anos, né? Cada um, claro, tem sua agenda, seu caminho particular, mas foi muito bom. Os discos do Bituca, muita música brasileira. Os discos do Bituca são sempre muito Clube da Esquina, né? Porque tem sempre muita gente participando nos discos, né? Tem sempre essa coisa. E você gravou com ele uma música que quando apareceu, ela deu um... Eu falei, olha, que negócio diferente isso aí. Que música que foi? Beijo Partido. Pô, beijo, hein? Beijo Partido. Então, como já era música de estúdio lá no Rio de Janeiro, eu não tive uma música no disco, no álbum Clube da Esquina. Mas aí o Bituca queria gravar uma música minha, e foi no disco Minas em 75, quando ele gravou o Beijo Partido. Fala um pouquinho aqui, Toninho, porque tem uma história que você me contou aqui. Você fez a música e depois, muito tempo depois, você fez a letra. E a letra é muito impactante também, né? Também. Eu tinha feito a melodia antes, na época até da Gal Costa, quando eu estava tocando com ela. E aí, né, tive um romance lá que não deu certo. Aí viajei para o Rio de Janeiro com meu primo Lúcio Tadeu, que era compositor também, que Deus o tenha, grande Lúcio. E aí eu falei, estou muito triste. Aí cheguei no Rio de Janeiro, tinha um piano em Kastner, tem até hoje, acústico assim de armário. Aí eu fiz a letra, toquei a música e fiz a letra assim, uns 40 minutos. Assim. Hoje não passa de um vaso quebrado no peito, estava todo sofrido, todo arrebentado, como se diz, né? Vamos lá. Thank you.
Eu não faço fé nessa minha loucura. E te amo. Eu não gosto de quem me arruina em pedaço. E Deus, quem sabe de ti? E eu não mereço um beijo partido. Hoje não passa de um dia perdido no tempo. E fico longe de tudo que sei. Não se fala mais disso. Eu sei. História, né, Maurinho? É, poxa. Essa música. Essa música. O pessoal descobriu a música. Rapaz, eu fiz, o pessoal descobriu, gravou, é, demais. Porque né? tem uma coisa, Toninho, que é aquilo que a gente estava falando, né? Do chamado, do claro. Ofício e do desenvolver a própria voz, que é ter essa assinatura, né? E essa música, quando ela apareceu, ela parece, pô, isso tem uma assinatura, tem um estilo, tem uma coisa. Como é que é construir esse estilo? Como é que é ter a própria voz, porque você tem um negócio tão interessante, né? A gente pode botar qualquer instrumento na sua mão, qualquer violão, qualquer guitarra, vai sair o som, né? A sonoridade do Toninho Horta, né? É, e tem a coisa das composições, tá? Como é que é esse negócio de compor, improvisar? Mas eu acho que a música necessita também pausa, né? Hoje em dia está todo mundo muito elétrico, né? Violência, corrupção, trânsito, né? E guitarras e pedais, escalas, modos, né, cursos e tal. E, mas assim, a música a gente tem que ter os momentos
de solitude, no bom sentido, para a gente poder criar, achar a nossa própria voz, como você mesmo disse, né? Eu acho que foi aí, quer dizer, eu vi muita gente, muitos músicos, eu vi muitos discos, muitas pessoas tocarem, mas eu tinha... Eu sempre fui meio preguiçoso para estudar, entrar em uma escola, acabei estudando teoria com 17 anos na antiga Universidade Mineira de Arte, que é da hoje a ONG, O ENG, né? O ENG. Então, assim, depois estudei com mais umas pessoas particulares, mas assim, eu sempre procurei criar, eu sempre gostei, acho que desde o início eu já gostei de criar. E com isso eu fui burilando o meu som, ouvindo as pessoas que eu admirava, até juntar esse background de informação. E quando chegou no Beijo Partido, eu acho que ele já estava com 73, eu devia estar com um pouco mais de 20 anos. Acho que ali eu exatamente achei a minha voz ali. No Beijo Partido eu fiz uma melodia, né, com uma harmonia que era assim, muito, um pouco moderna para a época, né, para o estilo de bossa nova, né, que era tudo mais tonal e tudo. E aí a letra ainda que eu fiz, acho que chamou a atenção da melodia, né? E acho que do jeito de eu tocar violão, de ter tido vários mestres, tocado com muitas pessoas que as quais me influenciou, né, por exemplo, o Nelton Jobim, Duval Ferreira, Dori Caymmi, todos esses caras aprendi demais, né, os acordes, os sons. Nelson Ângelo era um craque, Tavito também, tocava violão danado. Naquela época, o Chiquito Braga, tinham vários guitarristas incríveis aqui em Minas. E eu fui aos poucos, nem, eu queria minha própria identidade, eu não queria copiar ninguém. Tanto que eu sou meio roedor de unha, né, eu não resolvi fumar, né, nunca fumei, então eu tive essa sorte. Então a minha válvula de escape é aqui, as unhas, né, e acaba que eu tiro um som cheio com os cinco dedos, né, e acabei desenvolvendo uma técnica própria exatamente por essa, né, essa vontade de ficar sozinho e achar o som, né? Eu acho que eu batalhei por isso, viu? É claro que tem toda as influências todas são válidas, tudo, né, o aprendizado, o talento também que Deus me deu, mas assim, eu acho que eu toquei muito violão durante muitos anos. E não só daquele tocar para ser virtuosa, para ser aquele cara, né, o melhor, acho que todos somos melhores, né? Todo mundo é melhor, né? Não. Então, mas a gente tendo um pouco de identidade, isso já, né, o Beijo Partido realmente me fez muito feliz por causa disso. E a própria voz, ter uma voz é fundamental, voz, porque... É verdade, Maurinho. Ter uma voz não é uma coisa muito preciosa. Não é todo mundo que realmente tem essa sorte, é verdade, né? Nos anos 80, você já gravou discos aqui no Brasil, já gravou nos Estados Unidos também, também, né? E a carreira internacional começa a despontar, né? Assinei lá com a Polygram no final dos anos 80, né? Gravei três dias para o selo Verve, que é um selo da Polygram, hoje Universal. Aí eu pude gravar várias músicas minhas. Inclusive, eu gravei uma música em 89, de uma música que eu tinha feito em 1970, em Belo Horizonte, que era uma música até meio avançada, assim, já tinha uma outra proposta, assim, e convivendo com o pessoal de jazz em Nova York, aí a gente vai mudando um pouco algumas músicas que dá para fazer isso, né, baladas, músicas mais com acordes mais modernos, mais dissonantes, aí acabei fazendo a Francisca mais numa onda meio jazzística, de 3x4, né, foi bem bacana, mas era uma música antiga, da época do Manuel Aldaz, da época do Liana, do Aquió, foi mais ou menos por aí. Essa música tem uma coisa muito, muito interessante, assim, que é da estrutura, porque ela era quase uma melodia de acordes, né? Ah, é verdade, Ela é quase uma melodia, quase uma melodia de acordes, né? Que é... E, ao mesmo tempo, essa melodia tem regiões, né? Os acordes têm certas regiões, assim, né? É bem interessante essa, que bom. Essa ideia. Os músicos, geralmente, o pessoal do jazz gosta muito, porque ela tem uma sequência que não são aquelas sequências das escolas, da Berklee School, por exemplo, de outras escolas. Então, é uma sequência bem, bem diferente, tem várias modulações no meio da música, passa por vários tons. Então, eles gostam muito de improvisar essa música. Vamos tocar, né? Bora. Acho que essa música, né, muito bacana também. Então,
Tony, antes de você ir para a América, você fez aqui uma coisa super importante, que foi o seminário de música brasileira, música instrumental, lá em Ouro Preto. Uma coisa, né? Bacana demais. Que foi, né? Muito foi bacana, que reuniu, assim... Um histórico, né? É, porque tem a coisa da comunidade, né? A comunidade se reuniu, se viu e trocou, e isso, né, marcou muito, né? Foi muito marcante. E aconteceu exatamente dentro do Festival de Inverno, mas não teve nenhum conflito, né? Festival de Inverno tinha música, mas tinha todas as artes, circo, né? Cinema, tinha teatro, né? E a gente transcorreu os dois, o Festival de Inverno com o seminário, foi um casamento assim perfeito. Muitos estudantes que vieram, né? Sempre vêm nas férias, né? Mas só do seminário tinham 430 estudantes do Brasil inteiro, de todos os estados. A gente conferiu isso, então foi uma coisa muito bacana. Isso, vários músicos famosos, né? Como Dori Caymmi, Paulo Moura, Clarice Vérez, Rafael Rabelo, Zimbo Trio, Jacques Mordenembal, Lenin Andrade, puxa vida, bota gente nisso, né? É. Muitos músicos daqui, né? A maioria dos músicos daquela época, né? O Bento estava lá, né? Tava Bento. Mas eu ia te contar um negócio, que Ouro Preto, né, faz parte da nossa história. Em 1970 eu fiz um filme para a Dona Olímpia, que era aquela figura folclórica, né? E um filme do Luiz Alberto Sartori, de 20 minutos, que foi até reeditado agora, acho que um ano atrás, com uma nova, como se diz, um novo tratamento atual, né? Como se diz... Seria uma remasterização, se fosse de imagem, de som, ficou maravilhoso. E a Dona Olímpia era uma figura, né? Usava o cajado para subir as ladeiras, né? Usava aqueles chapéus coloridos, aquelas roupas longas coloridas. Ah, me dá um dólar aí, cheio de turista lá no final da... no final de semana lá. Dá um dólar aí, dá um dólar aí. Aí eu fiz... Cara, eu fiz quatro músicas nessa época, né? Uma delas foi
uma que é muito conhecida, que é aquelas coisas todas, que eu ia até sugerir para a gente tocar no final. Vamos. Teve a própria Dona Olímpia de Ouro Preto, que depois teve uma letra do Ronaldo, foi gravada pelo Milton e a Nana Caim. Foi assim: mãe, e não se esquece de voltar. Mas eu prefiro ela instrumental, que ela era só... Que a Dona Olímpia não precisava de... Ela já era a própria poesia, né? Não é que eu adoro a letra, muita gente gosta também, mas é muito emblemática também, eu gosto muito da Dona Olímpia. E fiz várias músicas, fiz o Serenade, com aquelas coisas todas, e fiz o Igreja do Pilar, em homenagem à Igreja do Pilar de Ouro Preto, que tem um teto todo coberto de ouro e tudo, né? Uma música... É uma música importante também. É. Já tem uma levada, né, Toninho? Essa levada dessa música também faz parte da assinatura sua, né? Então, os espanhóis vieram aí para o Preto, os portugueses, na época do Ciclo do Ouro, né? Então, deixaram aí uns rasqueados em três, né? São vários, né? Uma certa influência espanhola aí. Quer tocar? Vamos lá. Thank you.
bom demais. Toninho, tem a coisa da música brasileira, né? Que é uma referência, porque você viajando assim, pelo mundo e tal, o pessoal tem uma referência de música brasileira, né? Quando você está no pedaço, sim, você está levando o Brasil junto, né? E uma outra pessoa que é super importante assim, para a gente foi o Tom Jobim, né? Tom Jobim é o nosso mestre. É o nosso mestre, né? É um cara excepcional. Ele abriu assim, o mundo inteiro, né? Né? E você fez uma música linda para eu acho. Ela é emocionante. Né? Aquela do... From Tom to Tom. To Tom. Então, eu fiz dois discos em homenagem ao Tom. Primeiro com a cantora Joyce, um disco chamado Sem Você. Gravamos em Nova York, com o selo do Japão. Só violão e voz. São composições do Tom, com Vinícius, com... Ele tem uns parceiros também, tem aqueles pessoal do Mendonça, né? Milton Mendonça. Então, foi um disco bem bacana. Depois eu tive, já em 94, já mais sediado em Nova York, depois do disco da Polygram, eu assinei com um selo japonês, que me deu uma boa produção para fazer um disco com orquestra, assim, com... E eu tinha feito, no dia que o Tom faleceu, eu fiz essa música lá naquele nosso bar aqui, ó, você lembra? Que a gente lembro demais tocava, aqui, ó. Tocava lá direto, né? E na parte da tarde comecei, eu fiz um acorde, uma inversão do Lá maior, que eu quase nunca toco. Aí a gente resolve, né? Sempre faz maior, a gente vai tentando mexer. De repente fez uma sequência de maior, aí o sétimo tom, meio diminuto, e resolvendo, o relativo menor aqui. Aí já fiz a melodia. Falou, que interessante. Aí eu continuei, né? Tirerorai, tirerorai. Mas você não vai subir a vida inteira aí, você faz. Aí caiu um tom acima, de Lá maior para Si maior. Aí fiz a mesma coisa. Caí mais um tom acima, dó sustenido maior. Aí o pessoal que tá ouvindo fala, pô, se o cara vier com a mesma melodia, parece que ele não sabe compor, né? Aí eu lembro daqueles cellos do Tom Jobim, né? Do Klaus Orff. Aí peguei o tema. Aquela viola triste, né? Depois da tempestade e a bonança. Esquecer.
chegar ao fim, eu vou chorar. Eu vou chorar. Sempre tem essa relação com a comunidade, né? Você é um cara que sempre está ligado, tanto no local, né? O pessoal local, assim, sempre conhecendo, é. Sempre presente, né? E, ao mesmo tempo, fora, né? Para o mundo todo. É. In mind, in heart, the heart, overseas, isso do outro aí. Lado do mundo. Isso aí. E aí, tem as parcerias. Essa aqui é uma Quadros Modernos, que é uma parceria sua com o Murilo Antunes e o Flávio Henrique. Que é engraçado, porque são três compositores. Acho que das que eu vi, não lembro de ter uma outra música eu sua. Tem só três. Mais uma que tem três. É. Caso Antigo, com Ronaldo e Fernando. Dois letristas, uma melodia. Então, essa música Quadros Modernos foi um documentário do Paulo Villara, né, para a Arte, né, de pintura plástica do grande Guinhar, né, nosso mestre que viveu muito tempo aqui no Parque Municipal, aqui pertinho, né, aqui em frente, dando aula para os alunos. Fez criou uma geração de artistas plásticos aqui, incrível, né, em Belo Horizonte. Então, ele me chamou para fazer a trilha do documentário e essa música foi a música tema, que se chama Quadros Modernos. Aí, não sei quem pediu para gravar a música, e aí chamei o Murilo Antunes para fazer. Um dia o Flávio Henrique, grande, querido Flávio. Querido Flávio. Grande compositor. Um dia ele chegou na casa do Murilo, falou: Murilo, o que você está fazendo? Falei: estou fazendo uma letra aqui para o Toninho Otto, do Quadros Modernos. Falou: toca aí para mim, deixa eu ver. Aí ele começou a dar ideia na letra, os dois fizeram a letra juntos. Bacana, né? Bacana. Isso é que é a comunidade, né? Isso é a parceria. É. Aí foi gravada pelo Cova Coral, né, com o Flavinho. Flavinho Henrique fez os arranjos, junto com o Cadu Viana, o Pedro Martins e a Mariana Nunes. Pô, foi lindo. Gravamos ali no Museu de Artes, eu fiz, né, que era a antiga estação, estação de trem aqui de Belo Horizonte, né? Estação. É. Eu vi uma gravação linda da Mariana com o Juarez tocando. Ah, tem outra sim, tá. Que é linda também. Tem, linda também. E o Amaranto depois gravou. O Tri Amaranto gravou também. Então essa é uma música muito especial também. Vamos fazer? Bora. Bora. Thank you.
Toninho. E aí, fala do Japão. Fala do Japão. Fala do Japão um pouco, porque é um lugar longe pra caramba, né? É longe pra caramba. E é muito diferente da gente e tal. Mas, ao mesmo tempo, tem umas coisas que são muito parecidas, não tem? Não, você se deu bem lá. Foi, não, lá é realmente Japão, pô, Japão é Japão. Eu já gostava de comida, né, asiática, chinesa, japonesa e tal. E fazia yoga quando eu morava no Rio, lá pelos 30 anos, eu gostava. E adoro artes marciais, né? Bruce Lee, adoro ver essas pá, pá, pá. É bem melhor que tiro, né? Graças a Deus. É só supapo, né? Para lá e para cá, eu gosto muito. É uma arte, né? Incrível. E depois que eu conheci o Japão em 1990, pela primeira vez, fui tocar com o trio Trilogia, eles me convidaram com participação especial lá em Osaka. E tinha um rapaz de menos de 30 anos com os meus discos, assim, dois LPs antiquíssimos, tinha aquele de capa branca e o Diamond Land. Falou, pô, você é no interior do Japão com o disco meu? Que isso, cara? Aí eu fiquei fã do Japão, eu já era... Aí quando eu comecei a ir em loja eletrônica, loja de instrumento, e o povo vendo o show e todo assim, com o coração para cima da gente, né, que adora a música brasileira. Então, isso tudo foi muito cativante, né? Então, e foi tão bom, cara, que depois eu conheci, além de eu ter um público muito grande lá, eu conheci uns luthiers bacanas demais. Primeiro, esse violão que eu toquei aqui, esse primeiro é um violão Fukuoka, que é um japonês, que fez para mim. Ele fez uma meia dúzia de violão. Uma vez, quando o Jorge Benson esteve no Brasil, ele gostou tanto de um, eu emprestei para ele tocar lá no hotel. De repente eu dei falta do violão, liguei, Benson, e aí, cadê o violão? Ah, tá comigo, eu gostei dele. Falei, ah, gostou dele, pô. Só porque eu tenho 6, você vai levar um. Então, poxa, manda para cá. Eu falei, ah, quanto é que vale? Falei, ah, custa uns $5.000. Falei, pode pagar 3.500? Pô, devia ter falado, posso pagar 10? Mas aí ele mandou dinheiro e ficou tudo certo. Depois eu recebi essa guitarra, uma guitarra japonesa chamada Westville. Aproveitar para fazer um marketing aqui. Mas os caras são muito bacanas, que eles adoram o jeito da gente tocar e fazem o instrumento do jeito que você quer o braço, a distância das cordas, o timbre, a captação, eles pensam em tudo. E o Masaki Nishimura, o primeiro foi Yoshikane Fukuoka, Fukuoka é a marca dele. Esse aqui é o Masaki Nishimura, um cara que faz umas guitarras incríveis, está fazendo guitarra para muita gente, para o Ginga, Kurt Fezewin, com gente no mundo inteiro. E agora eu queria pegar um violão para tocar uma música que eu fiz para o Japão, que é aquela, o Shinkansen, que eu gravei no disco Minas Tóquio, em homenagem ao trem bala, né? E aí eu queria tocar trocar de novo para o violão, porque para tocar com o violão de um outro tio, o Etzen, que é um rapaz mais jovem, que fez um violão incrível, tem um super som.